Fala galera, pô, tô em galinho, engatou. Fala galera, eu tô aqui em Humaitá, gente. Eu vou mostrar pra vocês um pouco dessa cidade linda e maravilhosa, conhecida como a Princesinha do Madeira. E olha só quem que eu encontrei aqui na cidade pra me ajudar a fazer esse mini documentário sobre Humaitá. Você pode? Ô, rapaz! Tudo bem? TV Caboclinho aqui, rapaz. É, a gente tá gravando aqui um negócio aqui, meu bem. Rapaz, seja bem-vindo. Você sabe me dizer alguma coisa sobre a cidade aqui, cara? Rapaz, Humaitá é a princesinha do Madeira, rapaz. É terra bonita, a terra da mangaba, onde você pode vir comer um açaí, comer um peixe. É só aqui Humaitá. Mas o que é mangaba, pô? Mangaba, porque a cidade da mangaba é Humaitá, porque tem várias árvores de mangaba aqui plantadas desde 1900 e bolinha, entendeu? Aí nós estamos aqui por causa disso, é mangaba por causa da fruta. Humaitá é um município brasileiro localizado no interior do estado do Amazonas. Sua população, de acordo com as estimativas do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas, IBGE, era de 56 mil habitantes em 2020. Conhecida como a Terra da Mangaba, Humaitá é um dos berços culturais e intelectuais do estado do Amazonas. A cidade é riquíssima culturalmente devido à influência das várias culturas que a compõem, como indígena, negra e do sul do país. Esta é a Catedral da cidade de Humaitá, que em 16 de outubro de 1979 foi elevada pelo Papa João Paulo II à diocese. A catedral, dedicada a Nossa Senhora da Imaculada Conceição, se encontra na sede da diocese na cidade de Humaitá. Este monumento foi adquirido pelo governo do Amazonas no início do século XX. O bebedouro foi fabricado pela uma empresa inglesa em comemoração ao jubileu de diamante do reinado de Vitória do Reino Unido, comemorado em 1897. O que é isso aí, São Miguel? Aonde? Aí, do lado aí. Essa aqui é a nossa catedral, Nossa Senhora da Imaculada Conceição, é aqui mesmo. Pô, São Miguel, tu é filmando, não é tirando foto não. Porra, você pensei que era porra. Mas vai passar com outro. Vou arregaçar o velho aqui. Tumbling fall in the mountains, she crumbles. Então é isso aí, pessoal. Obrigado por vocês terem assistido. Curta a TV Caboclinho, siga nosso Instagram, TV Caboclinho UFC, nosso YouTube também. Segue a gente nas redes sociais, tem muita coisa aí que vai vir por aí. Tem o nosso filme, tem as sketches de humor, tem muita coisa aí. E aqui o Humaitá também vai ter muita coisa pra você assistir. Olha só quem tá aqui no banquinho. Ó, seu Mangaba, quero agradecer o senhor por você ter ajudado aí, hein? Ô, rapaz, bate obrigado. Aqui. Obrigado, TV Caboclinho, ter feito essa visita aqui na minha cidade. Humaitá, princesinha do Madeira. Obrigado, valeu, até a próxima, gente. Valeu. Just stay, stand by.